Olha, o silicone ainda é visto como um sonho por muitas pessoas. Virou um incômodo para a professora Larissa de Almeida e a jornalista Poliana Costa, no Ceará. Elas utilizaram próteses nos seios por 7 e 10 anos, respectivamente, e optaram pelo implante, ou melhor, explante, ou seja, a retirada do material por motivos que perpassam pelo amadurecimento, a insatisfação com o próprio corpo até o aparecimento de sintomas. Quando eu coloquei, eu não encontrei nenhum relato, algo do tipo, das consequências que são tradicionalmente conhecidas. Então, a partir do momento que eu coloquei, eu já comecei a sentir alguns sintomas relacionados ao silicone. Primeiro foi falta de ar, porque o silicone pesava na minha caixa torácica. Então, eu fui tendo diminuição da capacidade respiratória, declara Larissa, que tem 38 anos. Ela tirou as próteses em fevereiro de 2019 e diz que demorou entre 3 e 6 meses para parar de sentir os sintomas desenvolvidos enquanto tinha silicone. Cirurgião plástico Fernando Amato explica que muitas mulheres optaram pelo explante por motivos mais subjetivos, mas há algumas em que os impactos físicos mais objetivos pesam na hora de optar pela remoção do implante.